Fala pessoal, e hoje eu tô trazendo aqui um vídeo bem curtinho, bem pequeno, tá pessoal? Só para estar mostrando aqui para vocês se realmente o Spotify ele tá sendo utilizado aqui dentro do seu HK8 Pro Max, tá? Então fica comigo até o final do vídeo, já se inscreve aí no meu canal pessoal, deixa seu like e vamos embora agora pro nosso vídeo, tá? Eu já tô aqui com o meu smartphone e com a minha smartwatch aqui. Eu vou estar ligando aqui, pessoal, o nosso Bluetooth, tá? Aqui vou estar já conectando aí o meu aparelho junto à nossa smartwatch, tá, pessoal? Pronto, pessoal, depois de conectados, tá? Agora eu venho aqui e vou entrar no meu Spotify, tá? Aqui, depois de estar no meu Spotify, pessoal, eu vou aqui procurar uma música que não tenha direitos autorais, tá? No nosso vídeo, porque senão eu não consigo mostrar pra vocês. E aí, eu vou colocar aqui a música. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. E aqui a música tá tocando, pessoal, exatamente no nosso smartphone, tá? Agora eu vou estar aqui ligando aqui o nosso smartwatch, tá? E aí eu venho aqui no nosso controle de música, tá? E aí, pessoal, automaticamente o som já começa a sair aqui, pessoal. Para de sair lá no smartphone e aí começa a sair aqui no nosso alto-falante da nossa smartwatch, tá? Eu vou aumentar o volume aqui no nosso smartphone, tá? Mas o som tá saindo exatamente aqui, pessoal. E aí, aqui na nossa amostra de tela, você vai poder aí tá passando a sua playlist do Spotify, tá? E aí, pessoal, eu tô aqui passando várias músicas, tá? Pra vocês estarem ouvindo aí. E é isso, pessoal. E sim, pessoal, comprovado que aqui tem as suas funcionalidades sim dentro do Spotify, tanto no nosso smartphone aqui, quanto na nossa smartwatch HK8 Pro Max, tá? Então, se você tem mais alguma dúvida a respeito do nosso smartwatch HK8 Pro Max, deixa aqui abaixo nos comentários, tá? E não esquece, pessoal, se inscreve aí no meu canal, tá? Ativa o sininho de notificações para você não tá perdendo aí nenhum vídeo, tá? Que eu trago aqui quase todos os dias vídeo novo aqui no canal. Um grande beijo e até o próximo vídeo.